E aí, buzineiro, beleza? Olha aqui, ó, essa Frontier Ataque. É, atacou aqui na sua buzina para colocar aquela buzina mais forte do mercado. Aquela que você encontra no site também, né? O kit monstro, galera, adoro, hein? Essa é bruta mesmo. São três buzinas, cada um com um motorzinho. Por quê? Para tocar todas legais. Adicionamos três relés ali, ó. Três fuzis, é lógico, né? Daqui a pouco o nosso acabamentinho. Deixei aberto aqui para você conferir o espaço, galera. Compra lá no site, dá um toque pra gente pelo WhatsApp. A gente dá as dicas em qualquer carro. Temos vários vídeos. Agora escuta esse som aí, buzineiro. É um espetáculo de buzina, cara. Ninguém vai ficar na frente. O som meca vai acordar. O celular vai pular porque você passou na sua buzina.